A cidade sertaneja de Alagoas, Santana do Ipanema, a 200 quilômetros da capital, já vive o clima da festa da juventude. Um palco está sendo instalado aqui, na Avenida Assênio Moreira, e o outro palco está sendo armado ali, no início da Avenida Coronel Lucena, Maranhão. São vários shows que irão movimentar o próximo final de semana, além de competições esportivas para a juventude. Lembrando que artistas como Dorival Dantas, Bel Marques, Márcia Felipe, Jorge de Altinho e tantas outras bandas, inclusive artistas locais aqui de Santana do Ipanema. Vale a pena vir a Santana do Ipanema. Praticamente a rede hoteleira está já com a sua lotação máxima, mas ainda há vagas. Boas comidas, bons restaurantes, bom papo da juventude. É uma festa que, com certeza, nos 3 dias, cerca de 60 mil pessoas passarão por essa avenida. Venha conferir.